ainda, vamos dizer assim, pré-jabá, né? Vamos dizer, né? Pré-jabá. É outra fase, é outro mundo, é outra vivência. É engraçado porque nessa época o cara ouvia aquele horário daquele radialista porque ele tinha um tipo de artista que ele apresentava. Não era o programador, né, que mandava. Não, era. A gente, tanto que a gente tinha acesso aos programas. Hoje você nem entra na rádio. Escondo embaixo da língua e todas as vozes da minha cabeça. Tinha rádio ao vivo, tinha gente cantando. Você que chegou a cantar na rádio ao vivo? Não. Não chegou a fazer, né? Você já mais do começo da década de 70. É, eu começo a minha carreira em 1972. Ah, que legal. Maracanãzinho com o Fio Maravilha, no Festival Internacional da Canção. Nossa, logo já é o primeiro. Meu babado é forte. Se tivesse dado errado, nossa senhora, não tinha nenhuma história pra contar. Esse Festival Internacional da Canção. Não, sou fraca não, uai. Eu venho de longe. Porque, gente, é muito importante ler o livro do Zuza Homem de Melo, A Era dos Festivais. Ele conta toda essa história dos festivais. Faz, de todos os tempos, né? Quem está na rua, estou fraco. Maria Alcina, esse ano é o ano do centenário da Carmen Miranda. O que você está preparando para esse centenário? Então, eu faço... Já, todo ano, praticamente, desde 72, que eu gravei o Alô Alô, e que foi um grande sucesso também, né? Eu faço homenagens à Carmen Miranda. Sempre eu fiz homenagem à Carmen Miranda, porque assim, eu tive a oportunidade muito grande de estar cantando essa música que foi do repertório dela, com grande sucesso também. Então, 2009 é o centenário da Carmen Miranda e eu continuo fazendo um trabalho de shows cantando músicas do repertório da Carmen Miranda. Aliás, no disco tem uma música desse repertório da Carmen, né? Isso, o cachorro vira lata. Eu sempre falo, o espírito da Carmen Miranda é um espírito de luz. Um espírito de luz que dá força para todas as pessoas e para mim dá uma força muito grande. Acabei de falar com Maria Alcina, que está lançando, ó, Confete e Serpentina. Obrigado, viu, Maria Alcina? Nossa, eu que agradeço, prazer em te conhecer assim. É meu. Ao vivaço.